all these new technologies that allow people to express themselves, take control of their own creative impulse. Artistas podem criar suas obras juntos. Tudo voltado para a criatividade, conexão, acesso e controle. De amadores às organizações comerciais. Pessoas que adoram o que fazem, querem compartilhar e permitir que as pessoas usem seu trabalho. O que me preocupa é realmente o processo, ou seja, a compreensão de um processo de construção de conhecimento e como que esse material tem que ser realmente readaptado, readequado, e não simplesmente assim, ser a coisa de prateleira que o sujeito pega e coloca no meio de qualquer atividade, porque ele não tem tempo, ou ele está achando que a pessoa, né, com qualquer coisa vai aprender qualquer coisa. Há uma certa tendência para ficarmos colados aos textos que lemos. E aí torna-se difícil. De quem é aquele texto? É meu ou é do autor que o escreveu originalmente? E quando nós replicamos, multiplicamos a coautoria, vamos tendo já uma autoria que não é meramente individual. É preciso ousadia, é preciso risco, porque o mundo está mudando e certas instituições não estão. Então, os projetos sejam mais ousados e se abram um pouco mais para essa nossa realidade, né? Em que a pessoa tem acesso a telas no caminho para o trabalho, no caminho para a escola, dentro do trabalho, dentro da escola. Compartilhar o conteúdo, os componentes, o produto e também o processo. Então, compartilhar os objetivos, o design daquele objeto ou daquele componente do REA em si, o código-fonte, como ele foi planejado, qual as tecnologias utilizadas, enfim, isso promove, ou pelo menos é uma oportunidade para quem tem interesse, às vezes tem interesse não na imagem ou no vídeo, mas na forma que ele foi construído. Os filósofos estão com seus blogs, publicando diretamente em seus blogs e fazendo parcerias com editoras também novas que vêm questionando tudo isso. Eu penso que o desafio para a gente vivenciar mais esse tipo de coisa é que realmente os projetos sejam efetivamente mais colaborativos e em rede.